Hoje a internet é um bem de uso comum para a maioria dos brasileiros, para a maioria dos moradores da nossa humanidade. Hoje no Brasil, por exemplo, dados informam que existe mais celulares do que o número de brasileiros. Daí a importância, a necessidade ou o desejo de possuir este aparelho conectado à internet. Mas daí vem os perigos, porque muitas pessoas colocam hoje nas plataformas digitais, nas redes sociais, os seus dissabores, os seus desejos, as suas ânsias, as suas denúncias, e às vezes é apenas um meio de fuga, e isto é perigoso. A psicoterapeuta Pami Garcia fala sobre este problema. E aí o que acontece é que muitas vezes a pessoa sobrecarregada, a pessoa estressada, a pessoa que está ali realmente num estilo de vida distante do saudável, leva para dentro de um início de relacionamento toda essa carga, toda essa bagagem, toda aquela frustração das coisas não estão dando certo em outras áreas da vida da pessoa, e aí ela acaba fazendo um processo de generalização, né? Ainda mais um ponto que ela esclarece muito bem é a questão da mensagem instantânea. Ela diz, você dá um clique aqui e do outro lado do mundo a pessoa já recebe no seu aparelho. Mas ela explica que a internet, a mensagem é instantânea, as pessoas não, e devemos nos lembrar disso. E aí, esse é o grande cerne da questão. Fazer com que a pessoa perceba isso, entenda isso, é que faz total diferença para que essa pessoa consiga realmente ter o pé na realidade para, de fato, poder entrar em um relacionamento saudável. Então, queremos chamar aqui a atenção, principalmente nós vemos nos grupos de redes sociais, pessoas fazendo postagens, às vezes desnecessárias, ou às vezes desabafando algo seu, e que envolve a vida e a pessoa de terceiros, transformando às vezes esses casos em casos de polícias. Vamos ser mais racionais, lembrando que somos nós que precisamos dominar a internet e não deixar que ela nos domine. Eu sou Reginaldo Santos, para o programa Agora Parintins.